Oi, pessoal. Então, agora vocês vão aprender sobre os 71 florais etéricos xamânicos, tá? Lembrando que o que eu vou falar aqui de cada animal, tá? Tem mais explicadinho, tem mais informações na apostila, tá? Tá bom? Então, o que é animal de poder? O animal de poder é um arquétipo ou manifestação simbólica, manifestação de forças interiores que atuam como guia ou mentor. Uma energia, uma forma que representa a nossa personalidade ou comportamento. E eles aparecem para aprovar o que você ou o cliente está vivendo no momento, ou para alertar sobre a mudança necessária que devemos realizar em nossas vidas. O primeiro animal que nós vamos falar é a abelha. A abelha é a medicina da comunicação e organização. Trabalho intenso e com harmonia, néctar da vida, fortalece e harmoniza grupos. Ativar essa energia quando precisar colocar as ideias e opiniões. Aí vamos para a águia. A águia é a medicina da clareza mental, a iluminação, a visão ampla, invocada para poderes xamânicos, coragem, elevação do espírito a grandes alturas. Ativar sempre essa energia para obter ajuda, para ver a vida num contexto mais amplo, permitindo tomar decisões e definir metas com clareza e com objetivo, e ver mais além. Aí nós vamos para o alce. O alce é a medicina da autoestima e da resistência. Então, sempre ativar essa energia para estabelecer prioridades, autoconfiança, interação com as pessoas e habilidades para gerenciar e delegar. O antílope é a medicina da ação com cautela e inteligência. Ativar essa energia para saber a hora de agir ou aquietar-se. Aranha. Aranha, muitas pessoas têm medo da aranha, né? Por quê? Porque ela é a medicina da criação dos seus sonhos. Muitas pessoas não querem encarar, né, os sonhos, não querem fazer de tudo para realizar os sonhos. Então, ativar sempre essa energia para inspirar a criatividade e o tecer dos seus sonhos até se tornarem realidade, com independência e coragem, para romper com armadilhas que criamos, sejam espirituais ou emocionais. Aí nós vamos para o número 6, asno, burro ou jumento. É a medicina da resistência e da obstinação. Grande habilidade para tomar decisões com firmeza. Ativar para auxiliar a fixar sua opinião e saber dizer não quando necessário. A baleia. Baleia é a medicina dos registros e da sabedoria ancestral. Os registros antigos da Mãe Terra. Acessar o seu subconsciente para explorar sua história. Então, ativar essa medicina para conexão com a mente universal, para aliviar suas tensões e preservar o seu corpo físico. Beija-flor. Beija-flor é o mensageiro da cura. O beija-flor nos estimula a encontrar a doçura e a alegria de cada situação. Ativar para a felicidade, para a boa sorte, beleza, suavidade e para amenizar os conflitos emocionais. Para alguns nativos brasileiros, ele representa a presença de Deus, do Criador. A borboleta, esse arquétipo muito conhecido, né? Transformação. Nos inspira a transformar momentos difíceis, desafiadores, em crescimento e evolução. Ativar essa energia para obtermos ajuda em nosso desenvolvimento interno e externo, para novas etapas da nossa vida. Viva cada momento da sua vida ciente do ciclo de autotransformação. O boi. O boi é a medicina da independência. Lutar honestamente pelo que é seu e assim se sentir-se melhor, sabor das conquistas. Ativar essa energia para amenizar teimosia, tornar-se mais flexível, movimentar seu corpo, não esperando que os outros façam tudo por você. Búfalo. Búfalo é a medicina da espiritualidade, da sabedoria ancestral.
Ativar essa energia para que as preces sejam atendidas, trazendo paz interior e desapego. Para os índios norte-americanos, o búfalo é considerado o animal mais sagrado, símbolo de abundância plena, conexão com o Criador. A cabra. Cabra é a medicina da determinação para ir em frente. Vence os obstáculos, vence as dificuldades e continue no seu caminho em direção à luz, ao seu eu superior. Ativar essa energia para nutrir-se de bom humor e superação. Cachorro. Cachorro é a medicina da lealdade, do amor incondicional. Você está sendo leal a você mesmo, aos seus ideais e aos seus valores? Ative para proteção e nas tomadas de decisões. 14. O camelo é a medicina da tolerância. Quebre a sua autorresistência e sinta-se mais vivo. Ativar para obter paciência e aprender a administrar recursos. Canguru. Canguru é a medicina da força, proteção maternal, da coragem. Ativar essa energia quando sentir-se fragilizado, quando sua criança interior precisa de segurança e de estabilidade. Adaptar-se a novas situações e saltar longe de confusões. Capivara é a medicina da fecundidade e da maternidade. Pode ser ativada para habilidades aquáticas ou trabalho em equipe. 17. Carneiro ou cabrito. É medicina da confiança e da atenção. Para caminhar mais atento, ative essa energia para ter mais pureza, mansidão e deixe o carneiro levar você ao encontro dos seus sonhos. Castor é medicina do construtor e realizador do reino animal. Traz também um forte senso de família e de lar. Ativar para auxílio na construção da nossa vida com segurança, alegria e estratégia, necessitando de alternativas. Com a energia desse animal, as mulheres desenvolvem um lado mais forte e o homem um lado mais doce. 19. Cavalo é a medicina do poder pessoal, das jornadas xamânicas e do dom da clarividência. Ativar para a liberdade de espírito, para aumentar seu poder interior. Ajuda-nos a tornar-nos independentes. Está ligado à projeção astral e nos ensina a compartilhar nosso conhecimento no caminho da beleza. Cisne é a medicina da intuição, da graça e da beleza. Ativar para navegar suavemente em sua consciência, desenvolvendo sua intuição ou premonição. Cobra ou serpente. É a medicina da transmutação. É o símbolo de cura e sensualidade. Está associada ao renascimento. A cobra sabe que terá que trocar de pele e deixar de lado velhos hábitos. Ativar a medicina da cobra para nos adaptarmos às mudanças da vida, para a nossa regeneração e elevação espiritual. Coelho é a medicina da fertilidade e do crescimento. É considerado pelos povos indígenas o símbolo do sustento. Ativar essa energia para abundância, crescimento e prosperidade. O coelho nos ensina a tomarmos mais cuidado. Coiote, número 23. É a medicina do bom humor, do otimismo e da malícia. Simboliza a capacidade de você não se afastar da alegria da vida. Ativar para obter sucesso quando precisa sair de algum problema. Ele nos ensina e nos anima a renovar a nossa inocência para que possamos rir mais na sagrada irreverência da vida. Condor é a medicina de alçar voos com os atributos da águia. Representa o um mundo superior. Ative para que você voe mais longe, saia da rotina, dê um passo a mais. E número 25, a coruja. A coruja é a medicina das habilidades ocultas, da sabedoria e da magia. Ativar quando quiser conhecer as áreas inexploradas da consciência. Possui poderes psíquicos e pede para observarmos melhor e prestar mais atenção.